Mentira. Very nice. Trecho ali. Deve ser fresquinho lá dentro. Não? Must be cool. Não? It's very nice. Very nice house. And very fresh. Uma bela casa, bem fresca. Aqui em Portela de Nexebra. Here at Portela de Nexebra, Portugal. Com alguma sede. I'm a little thirsty. Saúde. Cheers. Very nice, muito bom. Estamos a sair do concelho de Tomar e entrar no concelho de Ferreiro dos Ezeres.
meus novos chinelos. Comprei isto na Setara ontem. Estava em promoção, o preço era 13, mas comprei isto por 9,10€, mas era a 13€, sem desconto, mas eu comprei com desconto, promoção. Muito bons. Comprei dois pares, por 18,20€, pechincha. Foi um bom negócio. É uma estrada desértica, como já puderam comprovar isso noutros vídeos. This is empty road. And that's it. É isto. Curta paragem número 2. Brief stop number 2. Thank you.
Adeus, bye bye.